Quem não queria andar num carro bom, se vestir bem, estar em um camarote cheio de mulheres bonitas, atraentes e bebendo das melhores bebidas? Abra o Instagram e agregue suas fotos cheias de champanhe. Sidra Cerezer orgulhosamente apresenta Alexander de Almeida, Veja São Paulo, Eduardo Sterblich em O Rei do Camarote, numa balada muito cara pra você. Essa noite eu vou pra balada.